Come back soon. Hi. All right, bye. Make friends. Still here, friend. Hey, watch your step. Wholesale, let's do it! How can I help you? Hey, it's me! Sure, I'll look into it. All right. Supposed to be down here? What the hell do you hey, want? Get the hell out of here! Hey, Rob. You know that? I'm gonna break my foot off in your ass. Hijo de puta! What the fuck are you doing? Fuck you! What's your problem?
got one of the vans, huh? Great. Step two, go fit it with a bomb at LS Customs. Step three, see if there's any leftover uniforms you could throw on as a disguise and head over to the hideout. What can the best mechanic in LS do for you? Okay, moving swiftly on to step four. Walk on past, you motherfucker! Thank you.
Jesus Christ!
We have all we need now, yes, Capitan? We go at your command. I will also access compound CCTV to see you when you are there. You know, I am almost jealous of you out there in the field once again, but then I think of the drainage pipe you're about to swim through, and I am not so jealous. The entrance is right up ahead. Screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strung-out militiamen. Good. Things are going according to plan, huh? Now, let's see what he has for us in the vault this time. Be careful in this area. Personal bodyguards, they know their soldiers, and they will know you are not one of them, no matter what uniform you are wearing. Thank you.
kept you safe, I think. There will be many locked doors in Mr. Rubio's house. Worth looking for keys, I think. Okay, the fingerprint scanner. Time to break out the tool we borrowed from the head of cybersecurity. Remember, it picks up fragments of previous scans. You just have to cycle through them to match the target print. Yes, this display case is bulletproof and bombproof. The only way in is the plasma cutter. One slip, you lose your finger. Big slip, well, just ask my uncle. You know, there is something about coming all this way to steal a bottle of booze which speaks to me on a very deep level. They have sealed the drainage pipe. You will need another way out. Extra guards just arrived. Be careful. Help yourself!
behind us, and they still have no idea what's hit them. We are almost home. Just get out of there. Your extraction point at the North Docks should be on your radar. Yeah.
say, Pavel, there is nothing more lucrative than a desperate man. A man like Mr. Rubio, my uncle would have loved an Erica, I think. Done. The only thing left to do is escape. Carry on like this and they will never know you were there. Check your GPS. Your extraction point at the North Docks should be there now. Piso, idiota.
is along the coast. It's me! Badonkadonk! Thank you.
Anything you need, boss. Oh, hi. What do you need? Anything to keep you productive, boss. Yeah, that sounds great. I'll believe it when I see it. Call me when you got results. Listen, you do realize about my MBA, don't you? Hi there. What can I do for you? Bye. You got the...
I got this. Back before you know it. Hey, it's me! Sure, I'll look into it. Okay, yeah, I have something you can help with. Cause you know, I'm kinda new in town and the whole gang system you guys got down here is kinda confused.
Why did you do that? What the fuck are you doing? Hey, you in the van? Okay. What brings you in today? Step 4, go play delivery boy and park this jack-in-the-box in a spot where it'll do as much damage as possible. Just don't let them get a close look at you once you're inside. Damn right. Look at that ball. Look. Come on.
Thank you.
Jeg er ikke.
tá tendo travado. Pelo jeito tá tendo travado não, quando foi entrar na garagem. Falando, dizendo assim: é, acho que o Yanomar tá me evitando. Passou ontem aqui na rua e falou comigo. Tô bem na qualidade de uma pessoa daquela, né? Quem? Quer dizer que eu sou invejoso, pelo amor de Deus. O cara comprou uma lanterna pra competir com o outro e disse que sou eu que sou invejoso. Vai entender. Aí ele dizendo: é, não tá trazendo mais eu. Não tá trazendo mais o resto da comida que sobra lá do restaurante da tia dele. Não tá me ajudando mais financeiramente. Ah, então você não quer amizade não, pô. Você quer alguém que lhe sustente. Aí a mãe de um amigo meu, que era cachaceiro, sabe, ele vive na rua, tá dando sacolão pra ele. E outro amigo que é meu abestalhado, tá pagando a energia dele, pô, e comprando pão todo os três dias do dia. Ele tá comprando pão de manhã, de tarde e de noite. É, né? E tem. Mano, não precisa comprar cavalo, não. Yep, see ya. Let me know your thoughts. Tá na sessão ainda apenas pro convite. How you doing? See you later, friend. Convida pra sessão aí. Eu preciso fazer. Fiz 7 missões. Falei 10, falei pra meio do trailer. E a Cook tá viajando, né? Imagina, nunca mais tinha visto ela. Aquele, tu gostou daquele. Tá viajando ela. Tu gostou daquele joguinho? Aquele joguinho é estilo Saints Row, que eu te dei de lembrancinha assim de Natal. Rapaz, ele é da geração do One, mas ele tem um gráfico tão bonito até hoje que você acha que ele é um jogo de nova geração. É. E as melhorias, né? Tem. G'day, bo- All right, bye. É. Esse tipo de pessoa tipo isso assim não vale a pena você ficar. Só uma bolinha azul pra mim aqui, mas não sei o que é. Subiu. Papai, quero me casar. E a filha negra. Era verão. Era verão, era top. Hey, it's me! Badonkadonk! Ah, já falo 37 minutos pra fazer essa última missão. Eu vou aqui na oficina de Tânia ver se tem algum carro de cliente.
Os clientes desse jogo é bem exigente, cara. Depois vamos gravar uma escorridinha aí, Ives. Tô fazendo live aí, Ives, eu esqueci de te falar. Tem de marcar no grupo, senão não sai a voz não. Vai. O tio Wilson assim é um cara complicado, não vale a pena você segurar a amizade dele não. Cara invejoso, esse cara assim, cara tem de manter longe, viu? Já dizia a Madame Nazar. Ixi, travou de novo quando entrou nessa garagem. Essa garagem não tá gostando de mim não. Espera carregar. Os caras tava falando que o... Os caras tava falando que... O LED do controle do Xbox One incomoda de noite o cara jogar. Aí eu digo assim, essa peça é hipocrisia. Aí quando tu vai ver o PC do cara, tem mais LED do que uma nave espacial. É uma hipocrisia da porra, viu? Beleza. Café. Bom você tomar um café maratá. Pãozinho de queijo aí. Primeira. Já entrou na sessão automática já.
Agora entrou no Freak Shop. Ah, agora desbugou. É o amendoim. Trocar aqui a roupa da personagem aqui. A roupa feia aqui. O Tazo tá dentro da boate. I'm working, okay? É fora da boate essa ponta azul. Hey boss, new security system is working a treat. Yeah, I was a pirate okay. last week. Stiletto you pop on every bed. Island. Negative. You know I don't watch TV. What's happened to He's you? He's crazy. You're She's much finer than her. Do you think she it could be on Saturday? With one I'm planning hand? A cultural statement through dance. On, but after that, yeah. What you do? But well, can you take photos it's through it? Later, dude. Dick, girl. Why is it so That's hard what I do. To find a nice right. simple you're man who loves a nice fucking simple minimum wage, bitch! All right. Stay strong. Bye.
cara dentro da bota, meu ponto azul. Matters. Caiu. E aí? Beleza. Agora não você pode expulsar clientes pervertidos dentro da boate. Se ela estiver botando um belezal pra fora, aí você pode expulsar ele. Cara, não tem uma roupinha legal assim que você faça pro seu personagem. Tem aqueles vestidinhos que eles botaram agora, né? É, mais ou menos. Mas tá frio, né? Anything you need, boss. Tá frio. No evento Overwatch, mas eu achei muito simples. Sim. Suco de pozinho. É a chinela do Rodrigues, cara. Do Rodrigues sair à vontade na rua, tomando suco de laranja. Hi there. How can I help you? Just let me know what you need. Sai animado. How do you choose between your children? They're bringing your personal vehicle around right now. Eu, Rodrigo! Vi, né? Eu vi o Instagram dele. I've sent the tirar a música aqui, senão dá copyright. Que foda o cara. Não, música é do Cassinão. Melhor pé. Melhor apresentador. Cassinão! E tem um cara no GTA 4. Que é a cara dele. Cada barra de hot dog. Eu achei parecido. Wallace! Meu amigo! O que você achou daquele vídeo, aquele cara que mandou, que eu te mandei ontem? Os
cara reclama de barriga cheia, dizem que o Fusa não atualiza. Depois que o C0 não tem mais nada pra fazer, esse cara reclama de barriga cheia, cara. E o Need for Speed aí? Cagado. Os caras reclamam de barriguinha cheia. É isso. G'day, boss. É Mirito, pô, a gata, pô. Só que é o quê? Something, huh? One of your rides? Let me know. Okay, I got stuff to do. Eu entro já aí.
Então eu vi um cara falando TikTok, cara dizendo que tava ansioso pra jogar o... Fazer um motorsport novo. Yo! See you around!
Good to see you, boss. You do know that I've got 2 degrees, both in finance. Oh, hi. How can I help you? You got a nice fleet, boss. Quite a collection you've got here. They're bringing your personal vehicle around right now.
Terminar uma missão, eu entrei pra gente jogar um Overwatch. Aí eu entrei pra não jogar Belezonas. Ixi, que caiu de novo. Ou ele reiniciou o videogame. Pão de queijo ou uma coxinha. Yo. See you around. Tá. Tá jogando? Eu nem me lembro. Deixa eu ver aqui. Deixa eu entrar aqui na celular aqui. Ela te mandou uma print. Tô não. Não tá jogando no Series não, o Overwatch. Hey, it's me. Yeah, let me get back to you. Já aí, é só um. Tá certo pra missão aqui do negócio aqui, eu entro aí. Ok, this.
tu joga no, no Series. E o Forza tu joga no Series? Tá jogando Forza Horizon no Series S ou no Series, né? É a mesma coisa que o jogar no PC. Tá no xCloud. Não, que eu achava que você jogava no xCloud também, eu fui. Do Lost MST.
bom do X-Cloud é que você for pra uma fazenda assim, um canto que... praia, se você não quer levar... console, quebra um galho o X-Cloud. Get the fuck out of here! I'm gonna fuck your world up! Look at some cover! You don't belong here! What the hell is you from? Piece of shit! You can fuck off, seriously! Get the fuck out of here! Get the fuck out of here! Well, that's really rude! Yo, get away from me! Fuck this asshole! You ain't welcome around here, chump! Qual é a gangue mais chata pra tu, querido? Do GTA, Lost MC ou os Bala? Vou fazer só 7 missões. Vou passar as outras. Na parede.
as caminhonetezinhas do GTA, que não pode ver uma montanha que morre pra subir. É só jogar competitivo, PC com PC. Way to go, boy!